Eles eram jovens, eles eram diferentes, eles estavam zangados. Mulher misteriosa do preto. Quite honestly, I can't remember a single offense that could be charged against me. But the real question is, who accuses me? Fatos fixes em fatos clássicos. Os existencialistas mudaram o mundo moderno. Mas era mais do que uma estação de moda. Mudou a imaginação de uma geração.